Olá, bom dia. Você sabia que o Ho Oponopono mágico, ele pode transformar a sua vida? Quando você o pratica de todo o coração, ele abre caminhos, cura feridas e traz paz. Então eu te convido agora a vir fazer comigo essa técnica por 21 dias e você vai ver a transformação acontecendo em sua vida. Eu falarei o meu nome e você falará o seu nome, tá bem? Vamos lá então? Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera,
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Aline, abençoada e muito próspera. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grata. Eu te amo. Faça essa prática durante 21 dias e você vai ver a transformação acontecendo na sua vida. Beijos de luz. Siga para mais.